Olá, sejam muito bem-vindos. Está começando mais um Espaço 2 e hoje, direto do Museu da Vale, onde está rolando a exposição Acaso Controlado, do artista Daniel Feingold. E é daqui que a gente começa o programa de hoje, então se ajeita no sofá e confere o que a gente preparou para vocês. A exposição Acaso Controlado, de Daniel Feingold. Eu acho que usei o conhecimento de tudo que eu já estabeleci, ou consegui estabelecer dentro da pintura, através dos planos cromáticos, das linhas, dos cortes. DOC Regência é aberto com documentários históricos sobre o Rio Doce. Esse tipo de evento, igual esses eventos de documentários, esses eventos de cinema ambientais que estão acontecendo agora mais no interior, acabam que atraem a comunidade para essa forma diferente de expressar, né, a cultura, e ao mesmo tempo leva uma consciência ambiental, né, para essa população que também não tem tanto acesso disso, né, nas mídias e tal. A tradição da carne na lata em Iuna. Tradição tropeira que a gente tem buscado resgatar junto com todo o movimento de turismo que a gente tem aqui. E eu venho aprendendo isso com a minha mãe e resgatando essa cultura tradicional do nosso município de Iuna, que é da nossa região aqui do Caparaó. Viu quanta coisa bacana? Então vem com a gente que o Espaço 2 está no ar. Da Vale recebe os trabalhos do artista plástico contemporâneo Daniel Feingold. A exposição Acaso Controlado faz parte das comemorações dos 18 anos do museu. A exposição já esteve no Rio de Janeiro e em Curitiba, agora com obras inéditas à porta em Vila Velha. E no lugar de tinta comum, o mestre em pintura utiliza o esmalte. Daniel Feingold usa uma técnica não convencional. Ele não usa pincel e nem toca nas telas. Eu achei uma lata do próprio solvente, que é uma lata, assim, uma lata, um cilindro. Você, todo mundo conhece uma lata cilíndrica e com um diâmetro de, sei lá, de uns 10 centímetros. E essa lata, eu vou apertando ela, assim, a boca dela, ela vai dando um bico ovalado. Ela vai ficando um oval. A parte de baixo fica normal, fica íntegra. Agora, a parte de cima, ela vai criando um bico, assim. Eu até ajeito, às vezes, o bico com um alicate de ponta e tal. Ele vira uma ferramenta, um despejador de tinta. A tela encostada na parede, numa posição vertical inclinada, para a tinta poder correr na superfície, né? Tem uma coleta feita assim embaixo por uma calha, que é uma improvisação assim, mambembe assim, da história, porque a calha coleta a tinta, que esse negócio é muito tóxico, então a tinta pode correr e ir para um recipiente lá embaixo. Com a técnica, o que fica sobre a tela são essas formas onde mal se percebe o que é figura e fundo. Quem vem visitar a exposição se depara com ambientes como este aqui, amplos e com as obras de arte do artista. Na verdade, aqui a gente inspira, expira, respira e transpira uma arte inovadora. Não tem como não se apaixonar. O percurso se inicia com a série homenagem ao Retângulo, primeiro trabalho fotográfico realizado pelo artista em 2007 em Paris. Mas não para por aí. A exposição tem muito mais. A partir de 98, eu acho que houve assim uma espécie de uma eclosão na cabeça, na história de tudo, né? Na busca estética, plástica e tal, menos pela cor, mais pelo espaço, né?
E eu tive necessidade de inventar um instrumento que, era esse, que acabou chegando nessa garrafa de ketchup com um bico, que eu realmente, praticamente, as telas, nesse caso, não seriam encostadas na parede, porque senão haveria todo o escorrimento, que eu não queria nelas. Eu queria justamente que elas estivessem no chão, a uma certa altura, que eu pudesse chegar e me debruçar sobre elas e desenhar com esse aparelho. E aquilo foi me dando uma malha densa, tensa, complicada, né? Até se quiser se exceder um pouco, dizer que aquilo tem uma relação expressiva, não expressionista, porque ela busca, apesar de ser totalmente abstrata. E essa sala que nós estamos aqui, Daniel? Essa sala que nós estamos aqui, que é a sala que eu chamei dos Yahuás, que são os Javés, que são os Jeovás, né? Que tem uma relação direta com... tem um senso bíblico, sabe, assim, mais metafísico, né? Que seria uma aspiração sempre na história da humanidade por um senso de transcendência. Por isso que nela eu acho que usei o conhecimento de tudo que eu já estabeleci ou consegui estabelecer dentro da pintura, através dos planos cromáticos, das linhas, dos cortes, das espessuras do chassis, que muitas vezes vocês vão ver por aí, ressaltam, que são dobras, né? São laterais que aparecem como pintura pintada. A exposição Acaso Controlado faz parte das homenagens pelos 18 anos do Museu Vale. Aqui já se passaram vários artistas contemporâneos brasileiros, nacionais e internacionais. Nós abrimos, por exemplo, com Joseph Beuys, que é um artista alemão, já falecido, um ícone da Europa, da arte contemporânea. Então tivemos uma inserção muito feliz. O lugar é um lugar muito particular, porque nós estamos na periferia de Vitória, né? Nós estamos no município de Vila Velha, em Argolas. Então temos uma visitação espontânea também muito particular. 70% da nossa visitação é das classes C, D e E, que é uma coisa muito bacana, porque a gente oferece arte contemporânea a esse público, né? Arte contemporânea da melhor qualidade. Eu acho que o museu foi um divisor de águas realmente para o estado. Muito bacana a exposição, né, gente? E nos finais de semana de dezembro, um ônibus gratuito vai sair do Parque Botânico em Jardim Camburi e vai trazer os visitantes até aqui no museu. A exposição segue até o dia 12 de março. Os horários de visitação são de 10 da manhã até as 18, de terça a domingo. A entrada é gratuita. No próximo bloco, você confere a mostra Doc Regência. Não sai daí não, que o Espaço 2 já volta.